Vamos com esse caso que chega pra gente, olha só, meio-dia 48, eu começo o balanço geral com uma tentativa de feminicídio que foi registrada lá em Tangará da Serra. Alô você, meu amigo, minha amiga, você que nos assiste, nos acompanha nesse momento em Tangará da Serra, você que sabe sobre o caso, porque nós temos informações que o empresário, ele tentou matar a pauladas a namorada. Você viu ali as marcas da agressão? Olha quantos pontos essa mulher precisou, né? Praticamente com as pauladas que ela recebeu, descaracterizando o rosto dela aí, tá vendo? A quantidade de pontos no rosto, nessa parte superior aí da sobrancelha. Do outro lado lá também parece que deu um ferimento ali, próximo do nariz. E aí, gente, ela reagiu às agressões. Ela reagiu às agressões e esfaqueou o agressor, tá? O agressor, a informação que eu tenho, que o balanço geral apurou, é que ele é empresário, tá? Lá da cidade de Tangará da Serra. Já possuía passagens criminais em outro estado, estava em liberdade condicional. E a repórter Lohane Costa, diretamente de Tangará, tem informações, tem uns detalhes para contar essa história para a gente no balanço geral. Vamos lá, vamos começar. No rosto e no corpo ficaram as marcas dos murros e pauladas sofridas pela empresária e estudante de biomedicina Josiane dos Santos Santucci, de 36 anos, que sofreu uma tentativa de feminicídio. Ela ainda não está com assim, os discernimentos psicológicos delas ainda, normais, até pelo trauma que ela, né, um profissional aí vai entender, poder explicar melhor o trauma que ela passou, tanto do trauma físico, né, como esse trauma psicológico que ela está. Então ela está numa fase de recuperação e agora que a ficha começou a cair, que ela está entendendo que ela quase foi morta. Então, para o ser humano, isso aí é lamentável. Segundo a Josiane, as agressões teriam começado após ela atender uma ligação no celular do suspeito. Do outro lado da linha, uma mulher pedia por dinheiro e, ao identificar que era Josiane, encerrou a ligação. Com o celular em mãos, ela conseguiu localizar várias mensagens que eram trocadas por ele e pela mulher. E ao questioná-lo sobre uma possível traição, presenciou uma atitude jamais esperada. A princípio, não. O namoro, de fato, acho que perdurou aí por 3 meses, né? Mas ele, um empresário bem conhecido na cidade, com filhinho, o filhinho se apegou bastante a ela, sempre nos lugares públicos com ela, um relacionamento a princípio normal. Ela sentia assim, que ele tinha um pouquinho de ciúme, assim, meio ciumento. O suspeito de ter agredido a vítima é Alessandri Sabatini Scarmagnani, de 49 anos, que já tem passagens pela polícia no estado de Rondônia. Foi feita a pesquisa, no primeiro momento não encontramos nada do suspeito. Em uma pesquisa mais aprofundada, a escrivã Joelma conseguiu obter êxito nas informações vindo de Rondônia, que lá consta a ficha bem extensa, um indivíduo bem perigoso, com 2 condenações definitivas por homicídio qualificado, 1 condenação definitiva por lesão corporal grave, 1 condenação, tudo em definitiva, por roubo qualificado, porte de arma, ameaça, num total aí, de pena de 64 anos. Dentro desses homicídios, um deles foi de um policial em Rondônia. E ele cumpriu 10 anos no regime fechado e ficou com 10 anos no regime fechado, estava em liberdade condicional. Na tentativa de se livrar das agressões, a vítima conseguiu atingir o homem com 2 golpes de faca. Ele ainda está internado, mas será encaminhado ao presídio assim que receber alta hospitalar. Para os advogados dele, ainda é cedo para determinar o que aconteceu, já que por conta do estado de saúde, Alessandri ainda não foi ouvido. Eu ressalto que o advogado criminalista, ele não defende o crime, ele não defende que o crime aconteça. Nós defendemos o direito da pessoa que responde pelo ato, tá?
Feito esses esclarecimentos, infelizmente hoje nós não vamos poder responder o seu questionamento. O Alessandro, ele recebeu 2 perfurações, encontra-se em estado grave na UTI. Em decorrência do estado dele, ele não teve condições de nos contar o que houve. Então, hoje, nós não vamos poder prestar esse esclarecimento a vocês. Sobre as outras acusações do suspeito, a advogada disse que não tem ligação com a tentativa de feminicídio. Salvo engano, de fato, ele possui passagem já, né? Salvo engano, ele possui condenações. No entanto, eu tenho certeza que isso não afetará o trabalho da polícia, que a polícia atuará de forma imparcial na apuração dos fatos. A ficha criminal dele, nesse momento, não representa absolutamente nada, porque o fato dele ter errado uma vez não significa que ele cometeu esse erro. Eu discordo, com todo respeito aos colegas, né, da acusação, eu discordo totalmente, até porque são antecedentes graves, né, que se ele for pagar por todos os crimes, daria aí uma pena de 64 anos. Ele provavelmente vai perder a condicional pelo fato desse novo crime, então interfere sim. E interfere na pena agora desse próximo crime, desse crime que ele realizou.